As pessoas, eu nunca perdi 10 minutos de sono e nunca deixei de comer e nunca me atrapalhou em nada o cara me criticar. Cara, quem sou eu para ser pretensioso o suficiente para entender que não, eu vou falar que é a coisa mais justa possível, eu não vou tomar porrada, eu vou tomar porrada de qualquer maneira. Se eu elogio o Cruzeiro, atleticano fica puto. Se eu elogio o Atlético, cruzeirense fica puto. Se eu elogio os dois, estou passando pano. O cara critica, você está querendo ficar de bem com todo mundo. Então eu estou fazendo e andando, cara. Eu falo o que eu tenho vontade de falar. Sei que muita gente não gosta, às vezes. Muita gente não gosta. Quando passa do ponto, aí eu fico meio puto, cara. Mas assim, puto que eu estou dizendo é... Às vezes eu já... Por exemplo, teve um cara lá de Nova Serrana, de uma loja de motos lá de Nova Serrana, que um dia me deu uma esculachada no Twitter, eu peguei e liguei na loja. E ele atendeu. É... Porque eu vi, lá, eu vi na bio dele, a empresa que ele trabalhava, loja de moto em Nova Serrana. Falei, cara, vou ligar lá. Liguei, ele atendeu. Falei, seu meu irmão, tudo bem? Tudo bem que tá falando? Falei, Everton Guimarães, beleza? Aí ele travou. Aí eu falei, cara, respeita as pessoas, velho. Não faz o que você fez, não. Eu vi aí que você tem foto com sua filhinha e tal. Trata bem, cara. Não precisa disso e tal. Ele não falou nada. Com certeza tinha gente próxima lá. Um dia desse, um assessor parlamentar da minha cidade lá me deu uma lascada no Twitter. Aí é óbvio que eu dei o recado na televisão, porque eu conheço a vereadora, que ele é chefe de gabinete. É. Que é uma vereadora espetacular na minha cidade. Aí eu, porra, elogiei o trabalho dela, que é fantástico mesmo, líder comunitária histórica lá. E citei e falei, é uma pena que ela tenha um chefe de gabinete que fique esculachando com as pessoas nas redes sociais. Entendeu? Agora, tem uns que acham... Aí esses são pretensiosos, que ele te dá uma porrada no Twitter ou no Instagram, ele acha que você tá puto, que alugou um triplex na sua cabeça, mas ele tá só subindo seu número de seguidores, porque ele joga lá e te marca, e aí você vai ganhando seguidor, pessoal, porque isso é importante para você? Cara, no Twitter não, mas no Instagram dá para ganhar um bom dinheiro. É. Então, por favor, continue. Se bem que agora no Twitter também, o Twitter tá monetizando, tá, pessoal? Tem uma forma de monetizar no Twitter. Então, continuem. Tem uma... Porque hoje, assim, eu acho que as críticas, às vezes, elas são sazonais, né? Durante uma época, você recebe um tipo de crítica e tal. E hoje, muita crítica que você recebe, e o que eu sinto aqui com a galera que está participando, é do fato de trabalhar lá na Itatiaia. Amansado. É o amansado da Itatiaia. É. O amansado. O que você acha disso tudo? Assim, porque é lógico, a Itatiaia hoje tem os mesmos donos do Atlético e tal. Então, tem... Um conflito de interesses, talvez? Cara, ou não? Veja bem, eu já falei isso, embora as pessoas não acreditem, eu vou repetir. Eu estou na Itatiaia faz um ano. Deve estar completando agora, exatamente um ano. Ninguém nunca chegou para mim lá na Itatiaia. Ninguém. E falou que eu devesse falar, me direcionasse sobre a minha opinião, ou depois de dizer, chegar para mim e falar, você não deveria ter dito isso. Nunca. Chamei o Atlético de caloteiro na rádio. E quem escutou hoje, a turma do bate-bola, eu cobrei. Eu falei, porra, peraí. O Atlético tem CEO, presidente, tem um colegiado, vocês me colocam o diretor de comunicação para falar de um assunto tão espinhoso, que é essa assinatura da Libra, que vocês bateram e assinaram com a Libra? Pera lá, ué. Um clube que se intitula o Clube do Povo deve explicação ao povo. Então, quer dizer, eu fiz uma cobrança, cara. A rádio pertence aos mesmos caras que daqui a pouco estarão como donos do Atlético. E aí? Ninguém lá da rádio, vice-presidente, presidente ou qualquer pessoa do colegiado me chamou e falou, não, você não deveria dizer isso. Aliás, quando eu chamei o Atlético de caloteiro na rádio, disse, o Atlético pegou dinheiro do povo e não entregou o manto. Isso é calote, o Atlético é caloteiro. Aí uma das pessoas que mandam falou comigo assim, é isso aí, você está correto. Ponto final, entendeu? Então, alguém lança a ideia, traz a manada e fica com esse papo de amansado, entendeu? Eu critiquei o Cudê, por exemplo, que eu ficava batendo no Cudê, eu batia no Cudê pelas ações dele fora de campo. Pô, destemperado, cara. E eu, inclusive, dei uma sugestão a quem achava que eu estava errado, faz isso com a sua empresa. É, vai chuta o balde, né? É. Vou lá, eu, no meu Instagram, e falo, porra, trabalho com o Elton, pô, o que eu consigo entregar na Band é isso aí. É. Olha o time que eu tenho. Né? É duro. Pra saber o que vai acontecer. É, não tem base uma coisa dessa. Porque
Falando especificamente do Coudet, né? O cara tava entregando em campo, né? O Atlético praticamente classificado na Libertadores. Só que chutava o balde em coletiva, em vestiário. É, entre os quatro do Campeonato Brasileiro. E ele tinha, sim, na minha opinião, que ser demitido. Porque não tinha condição do cara ficar. Aí o Alanzinho, não! Mas ele tá certo em falar, porque prometeram para ele e não cumpriram. Você que tá aí. Seus patrões sempre cumpriram. Aí também não. Experimenta fazer quando não cumpriu. Vai pra rede social e dá uma porrada na empresa que você trabalha.